Gente, tá aparecendo o segundo risco. Ai, gente, tá aparecendo o segundo risco. Tô grávida, gente, eu tô grávida. Eu tô. 40 semanas e um dia. Estou aqui, ó, na bola, fazendo exercícios pra tentar estimular o parto. As malas já estão aqui, ó, separadinhas, pra hora que o baby resolver virar o mundo, a gente só pegar as malas e ir pra maternidade. Vai lá, abre. Tu não falou já? Tá, então vai. É o que você abriu. Abre! Que ótimo, amor. Seremos papai e mamãe de novo. Estou tendo contrações com dor, mas uma dor bem leve, assim, uma cólicazinha bem suave. No nível de 0 a 10, poderia falar que assim tá no nível 2. Então tá super tranquilo. E ontem eu fui no obstetra e ela fez o exame de toque e fez também uma manobra de descolamento de membrana, que é quando ela faz o exame do toque, ela gira o dedo lá dentro do colo do útero e descola a membrana, e isso faz com que o corpo entre em trabalho de parto de uma forma mais natural, sem precisar induzir com hormônios, né? Mas isso também só funciona se o seu corpo tá preparado pra entrar em trabalho de parto. Se não tiver, não vai, esse procedimento não vai adiantar. Mas enfim, a gente foi e ela viu que eu já tô dilatada em 4 centímetros. Eu fiquei assim... foi uma surpresa muito boa, foi muito maravilhoso. Então já estamos em 4 centímetros, o colo já tá apagado. Já tá apagado é quando o colo já tá fininho, sabe? Porque o colo tem uma espessura de 5 centímetros mais ou menos. E pro bebê nascer ele tem que ficar bem fininho. Então já estamos com o colo bem fininho. E ela disse também que a bolsa tá prestes a romper, porque o bebê tá fazendo bastante pressão, ele já tá bem embaixo. Então a qualquer momento essa bolsa pode romper. Mas isso pode ainda demorar alguns dias ou não. Ou pode ser hoje, pode ser amanhã. Então, eu tô tendo contrações, elas não tão regulares, estão vindo a cada 5, a cada 7 minutos, depende da contração. Uma dorzinha leve, e eu passei a madrugada inteira sentindo essas contrações, gente, mas eu dormi de boa, noite inteira, dormi bem tranquilo, mesmo sentindo contrações. Então, é isso, vamos ver quando que esse menino resolve virar o mundo. E a gente, neste momento, ainda não descobriu o sexo do bebê, vamos descobrir amanhã. Olha isso! Olha essa barriga, gente! Meu Deus, que barrigão! Adivinhem, gente, as contrações pararam. Pararam, simples assim. Depois do almoço, não veio mais contração nenhuma, começou a vir assim... uma ou outra, bem esporádico. E aí eu me enchi o saco de fazer exercício na bola, de ficar no chuveiro, de fazer agachamento, de ficar fazendo milhões de coisas pra tentar induzir esse parto. E fui dormir, e foi isso que eu fiz. Dormi a tarde inteira, agora já são 6 e pouco. Acabei de levantar. E é isso, gente. 5h42 da manhã. Um nascer do sol lindo. Bom dia, pessoal! Acordamos 4 e pouquinho da manhã, né, amor? Sim, bom dia! O dia tá com camisa do Flamengo. A primeira coisa que o Theo vai ver é o pai com a camisa do Flamengo, vai dizer assim, tem que seguir esse cara. Segue o líder. Acordamos 4 e pouco da manhã, acordei com uma cólica, assim, e fui no banheiro, senti um líquido escorrendo, que eu acho que pode ser a bolsa. Então estamos indo no hospital verificar, não sei se é mesmo a bolsa ou não. E tô sentindo contrações com dor, ainda sem ritmo, mas tá mais forte, tá bem mais forte do que das outras vezes, assim. E como você tá se sentindo, Sussô? Uma Big Sister! Ai, que linda! Ai, meu Deus! Então abre! O que tu acha que é? O que significa? Você vai ser a irmã mais velha agora. A Sussô, a gente tá levando ela na casa dos nossos amigos. Graças a Deus que a gente tem amigos, amor, porque se
senão a gente não saberia como fazer. E a Chanel ficou em casa, porque se realmente for trabalho de parto, né, aí a gente vai entregar a chave pra eles e eles vão passar lá depois pra pegar a Chanelzinha. Ai, é isso, gente. Bora pro hospital. Gente, é hoje. É hoje que esse menino vai vir. Ai, gente, a médica acabou de vir me checar e a bolsa rompeu. A bolsa rompeu, mas eu tô tendo contrações doloridas, viu? Gente do céu, contrações doloridas. E é isso. Baby Tel está a caminho. Eu não sou muito familiarizado com essa câmera aqui, mas vamos lá, né? Jenny acabou de tomar epidural, são 10h10 agora. E ela acabou de tomar epidural para aliviar um pouco as contrações que estavam vindo com bastante força. Mas esse é, ela tá ali deitada agora, tá um pouco fraca porque a gente não comeu nada e tá sentindo a medicação. Beleza? Vamos lá, está tudo bem aí. Um abraço. Ai, pós-epidural. Tenho vida de novo, gente. Nossa senhora. Tô aqui, ó, tomando um picolézinho, deitada. E enquanto eu não tomei a epidural, as contrações estão vindo muito fortes, mas por incrível que pareça, eu não conseguia me movimentar, assim, eu tava muito fraca, muito, muito fraca. Não tava conseguindo me mexer, não tinha posição. Pra mim, a melhor posição era ficar sentada aqui na cama quietinha, sabe? E agora eu tomei epidural. Eu não sei se ela já fez o efeito completo, mas eu tô sentindo ainda as contrações, porém suportável, dá pra viver assim. E eu tô bem cansada, tô sentindo bastante sono, mas vamos ver se eu consigo dar uma descansadinha aí com a anestesia. Acho eu que não chama anestesia, acho que chama analgesia. Enfim, vocês entenderam. Tá vindo outra contração agora. O que é esse negócio verde na tua mão? Remédio de bom. Gosto de hospital? Coisa de remédio. Oi, gente, agora é 11h20 da manhã. Eles acabaram de fazer um novo exame na Jenny. E 7 centímetros de dilatação. E o Theo tá olhando pra cima. Olhando a Jenny de barriga pra cima. E o Theo tá olhando pra cima. Então agora a gente vai começar o procedimento para dar uma viradinha nele, para ele virar um pouco para a esquerda. A Jenny tá aqui com um feijão para fazer isso, que a gravidade vai fazer o feijão no meio da perna, né? E a gravidade vai fazer o serviço de virar ele de lado, tá? Mas tá com 7 centímetros, então a dilatação tá bem boa. Valeu! Aí eu falo para ela, amor, eu vou lá comprar um café para mim, tá? Tá bom, mas primeiro me dá maquiagem. Eu pedi pra ele pegar minha necessaire de maquiagem, porque meu filho tá chegando, eu tenho que estar bonita, tenho que estar aparentável pra conhecer ele. Primeira imagem é que fica, né? Primeira impressão. Por isso que ele vai me ver com a camisa do Flamengo. Tá certo. Devidamente maquiada pra receber meu filho. Estamos aqui, gente, tô com esse feijão ainda aqui no meio da perna pra o bebê ficar na posição certinha. E aqui tem um... deixa eu mostrar aqui pra vocês, peraí. Vocês estão vendo esse negocinho verde aqui, gente? Então, isso aqui eu aperto se eu quiser mais dose de analgesia, né? Se eu quiser, se eu estiver sentindo muita dor, eu posso apertar. Mas é só quando ele tá verde. No caso, agora ele não tá verde, eu não posso apertar. Tô sentindo uma contração agora. Eu sinto uma dorzinha, mas é leve. E eu tô aqui com acesso, porque eu testei positivo pra uma bactéria. Eu vou deixar o nome na tela aí pra vocês, eu não lembro o nome da bactéria. E aí eu preciso ficar com antibiótico. Preciso tomar antibiótico, por isso que eu tô com esse acesso aqui. É um cara mais sério, mas a tua mãe só faz piada. Meu Deus do céu, a bicha tira sarro de tudo, cara. Tá? Então, vem aí. Aparece aí fora. Bota vem, a cara filho, no sol. Filho, você vai nascer. Tá bom? Tá na hora já. Você já vai chegar no mundo. Chegar, tá bom? Vem filho. Cara. Ah, esqueci de te avisar, cara. Aquele cara de vermelho e preto que apareceu na tua frente, ele sou eu. Aquela camisa ali, respeita, filho. Ela é a nossa camisa.
tá bom? Pai te ama. Meu filho. Gente, 10, quase 10, de 9 para 10. É de 9 para 10. No máximo uma horinha. Agora é 1:10, mais ou menos. Mais ou menos 2 horas, 2 e pouquinho. Baby Theodore tá por aí. Ai, gente. Tô emocionada. Hi, Tiffany. Good. 10 centímetros, estamos esperando o momento, né, amor? Falta pouquinho agora. Falta pouco. Já me emocionei, tô com uma musiquinha aqui, com uma playlist de músicas que me acalmam, que me fazem bem. Ligamos pra Ali, madrinha do baby. Ela fez uma oração com a gente, né, amor? Sim. E é isso. Muito obrigado. Te amo. Te amo. Te amo.